Oi, gente, finalmente sextou, meu povo lindo. Então, gente, hoje é o último dia do nosso desafio da semana fit. E, gente, eu não vou parar por aqui com os meus exercícios, não. Agora, gente, foi que eu peguei gosto. Agora que eu estou toda dolorida, apesar que agora já melhorou bastante as dores musculares. Eu vou continuar sim com os meus exercícios, porque vamos deixar a preguiça de lado, minha gente. Vamos deixar que 2022 seja um ano fit pra gente, um ano fit, um ano saudável, né? Então, ó, não esquece do joinha do amor, tá legal? E, gente, ó, escreve aqui embaixo o que vocês acharam de acompanhar a Semana Fit aqui. E se depois vocês vão querer mais Semanas Fits, que aí eu vou fazendo para mostrar para vocês. Então, gente, ó, se você caiu aqui de paraquedas e não me conhece, eu me chamo Núbia Stahl e eu sou uma brasileira que vive aqui na Alemanha. Então, minha gente, sextou! E hoje nós vamos fazer uma mistureba de yoga com um pouco de exercício, né, minha gente? Vocês estão animada? Eu estou animadinha! E hoje, gente, a gente mudou as coisas. Geralmente eu começo amanhã pelo exercício. Só que hoje eu tive tanta coisa para resolver na rua. Então, daí eu estou gravando praticamente o exercício depois do café da manhã, né? Mas não tem problema. O importante é fazer e participar. E eu estou feliz, gente, que eu consegui deixar a preguiça, ó. Vai pra lá, preguiça! Vai pra lá, preguiça! E consegui cumprir o desafio da semana fit. E olha, Luísa, um beijo pra você, minha linda, que você me desafiou a cumprir esta tarefa da semana fit. Beijo pra você, sua linda, e pra todas vocês que estão aí, ó, ficando fit, né, minha gente? Então, ó, vamos deixar de blá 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 e vamos começar a se exercitar. Então, vamos começar pelo exercício da yoga, tá, gente? Nós vamos sentar assim, confortável, com as perninhas confortáveis. Não sei se vocês estão dando pra ver. Bem, eu tô aqui com um ventilador de arzinho quente, porque aqui no meu estúdio está geladinho. Então, vamos cruzar a perna, sentar confortável, deixar a coluna bem retinha, relaxada. E agora nós vamos cruzar os dedos um entre o outro. Nós vamos subir, elevar ele lá para cima, esticar o máximo que a gente puder. E não esquece de respirar, gente. Soltou, relaxando. Agora vamos lá, gente. A cabecinha, o pescocinho. Vamos lá, jogar o pescoço pro lado direito. Você inala e exala duas vezes, depois você troca de lado, tá? Você inala pelo nariz e exala pela boca, tá, gente? O máximo que você conseguir. Então vamos lá pro outro lado. Agora nós vamos pôr pra frente, encostando o queixo aqui. Lembrei hoje o nome em português, hein, gente? Agora para a parte de trás. Agora vamos rodar o pescoço levemente. Deixa eu contar, você conta, sabe, gente? Uma, duas. Três, chegou aqui. Agora nós vamos começar daqui, tá?
Não, agora sim. Um, dois, três. Respira, gente. Então, ó. Agora vamos fazer também uma posição de yoga, que é a posição da vaca e a posição do gato. Vamos ficar nessa posição, deixar que o cotovelo fique na mesma altura que o nosso ombro, tá? E agora nós vamos fazer a posição da vaca. O gato. Prontinho, gente. Vamos fazer a posição para a gente desestressar. Vamos lá? Nessa mesma posição, nós vamos abrir um pouco aqui a coxa, tá? Deixa eu vir um pouco mais para cá. Nós vamos juntar o pezinho assim. Nós vamos tentar sentar em cima dele. Nós vamos descer encostando a nossa testa no chão. E daí nós vamos inalar pelo nariz e soltar pela boca, tá bom? Aqui, gente, fazendo cosquinha no nariz. Então, gente, agora nós vamos lá exercitar o ombro. Hoje nós vamos fazer assim, pra frente e pra trás, tá bom? Vamos lá, contar pelo menos 10 vezes pra frente, movimentos circulares no ombro e depois 10 vezes pra parte de trás. Como se a gente estivesse nadando, só que sem fazer assim, né? Porque pra parte de trás eu vou acabar batendo aqui, então nós vamos fazer assim, tá bom? Então vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Relaxa, né? Vamos chacoalhar, chacoalhar, chacoalhar. Agora nós vamos pôr a mãozinha aqui, agora vamos fazer para a parte de trás. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, esse exercício ele puxa a musculatura tanto aqui do pescoço como pro braço, tá bom? Então agora vamos lá, vamos deitar. Vamos deitar e vamos subir, né? Que o nosso cotovelo chegue ao nosso joelho. Um, dois, três, quatro. Cinco, gente, não perde o sorriso. Seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15. Descemos. Vamos abraçar a perna aqui agora para a musculatura. Ah.
gente. Agora, deitadinha, nós vamos esticar as pernas e nós vamos subir, olha, a perna, tá bom? A gente pode fazer assim também. Vamos fazer assim, esticando e dobrando, trazendo ela o máximo que a gente conseguir. Deixando as mãos esticadas, tá bom? Então, vamos lá contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, agora, respira, gente. Não esquece de respirar enquanto estiver fazendo exercício, tá? Agora, vamos fazer lá a outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Desceu a perninha. Gente, aí, vocês estão gostando? Eu espero que sim, porque agora já está começando a aquecer aqui dentro de mim, né? O cabelo aqui, ó, gente. Então, gente, agora o que nós vamos fazer? Tá bom? Eu vou chegar um pouco mais perto de vocês para subir um pouco o celular, para que vocês possam me ver em pé, tá bom? Eu acho que assim está perfeito. Nós vamos agora ficar de pé e nós... Ah, vocês não estão vendo minha cabeça, né, gente? Ups! Preciso de um ajudante aqui para estar filmando. Eu estou aqui agora e agora nós vamos fazer um agachamento, tá bom? Nós vamos colocar, vamos abrir a perna de acordo com o nosso quadril. Nós vamos dobrar o joelho, ó, eu vou colocar tipo essa mesinha aqui, só pra gente ter uma ideia. Vamos fazer a ideia que isso aqui é um banquinho e que eu quero sentar no banquinho, tá? Vamos baixar um pouco mais pra vocês poderem ver o banquinho. Vocês estão vendo o banquinho aqui, né? Então agora, ó, eu vou até fazer aqui de lado para que vocês vejam. Vou dobrar o joelho, ele não pode passar da frente do nosso pé, tá bom? Agora nós vamos tentar, tipo, sentar do banquinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Uhul! Conseguimos! Vamos tirar o banquinho. Tá vendo só, gente? Vocês podem colocar um banquinho, uma cadeira, né? Pra você ter a sensação de até onde você descer, tá bom? O máximo que você conseguir descer, melhor será, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu desci até embaixo, gente, praticamente, tá? Agora vocês já conhecem lá o exercício, eu já mostrei pra vocês, acho que foi na segunda-feira. Se você não conseguir, você segura, tá bom? Eu vou fazer assim. Respira, fazemos isso respirando e exalando duas vezes. Inala e exala.
Inala, exala. Agora nós vamos tentar subir e descer a perna um pouco mais, o máximo que você conseguir. Se você sentir a sua coxa batendo no seu peito, é o melhor. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E então, gente, agora acabamos com o treino bem mais forte. Eu estou descabelada. Agora nós vamos sentar, né? Por último, nós vamos deitar, gente, agora para relaxar. Feito nós fizemos ontem, nós vamos fazer hoje. Nós vamos deitar bem confortável, com as pernas esticadas, os bracinhos esticados, né? Você vai fechar o olho. O ideal é que você faça exercício num lugar que esteja menos barulho, que você esteja num lugar calmo. Agora a gente vai se concentrar, gente, na nossa respiração. Vamos inalar e exalar 5 vezes, o máximo que vocês conseguirem. Inala pelo nariz e exala pela boca, tá bom? Então vamos lá. Mais uma vez. Gente, você sente uma sensação tão boa quando você respira. Prendi aqui o cabelo. Quando você respira, né? O máximo que você consegue, que você exala, o máximo que você consegue. E você solta, e você se concentra ali, sabe? Você bloqueia tudo que está ao seu redor, você se concentra só na sua respiração. Gente, é tipo, dá uma coisa estranha assim na cabeça da gente, sabe? Que é o nosso corpo relaxando, né? Então, olha, gente, eu espero de coração que vocês tenham gostado da Semana Fit. Eu espero que eu tenha incentivado alguma de vocês a se exercitar mais, né? Vocês me inspiraram, porque eu estou fazendo aqui, eu estou agora sozinha, gente, mas eu estou aqui em frente ao meu telefone fazendo esse vídeo, e é como se todas vocês estivessem aqui sentada à minha frente fazendo esse exercício comigo, né? Então, olha, gente, assiste o vídeo até o final para você ver hoje o café da manhã, para você ver o almoço, tá? Não esquece do like, comenta aqui embaixo o que vocês acharam da Semana Fit, das comidinhas de café da manhã, do almoço, que eu vou amar ler, responder alguma pergunta, distribuir coraçãozinhos para vocês, tá, gente? Então, ó, segue o vídeo. Tchau. Café da manhã da sexta-feira, 2 fatias de pão sem glúten, de semente. Deixa eu tentar mostrar para vocês aqui, com semente. Eu passei manteiga e coloquei um pedaço de queijo Golda em cada fatia de pão e acrescentei pepino e tomate, que vocês sabem que não pode faltar, uma aguinha para hidratar e o iogurte com linhaça. Hoje enchia só linhaça mesmo.
E este é o café da manhã de hoje, da sexta-feira. Então, gente, ó, jantarzinho de sexta-feira da semana fit. Terminando a semana fit hoje, nós temos saladinha aqui com sal, pimenta do reino, suco de limão e azeite de oliva. Nós temos um arrozinho branco e um peito de frango em um molhinho de queijo magro. E para beber uma aguinha. Então é isso, gente, ó. Eu espero que vocês tenham gostado da Semana Fit, né? Comenta aqui embaixo o que vocês acharam dos exercícios, do café da manhã, do almoço, tá legal? E beijos, até o próximo vídeo. Tchau!